pessoa. Eu encontro com você na cobertura em 10 minutos. Sim, senhor. Câmbio e desligo. Cobertura, alerta vermelho. Tenho que tirar as autoridades daqui. O coronel acha que o camaleão está indo para cima. Subestop. Mas que coisa! Alfonso, chame a manutenção. Imediatamente. Ok, ok. Eu vou dar uma olhada. Tenho que checar o encanamento de gás. Por acaso terei nascido para tal zombaria? Quando, por sua graça, mereci eu tal escárnio? Terás o direito de zombar de minha deficiência? Onde diabos está você, Parker? Com tuas promessas me enganaste, bem sei que o fizeste. Com seus modos desdenhosos me magoaste. Mas digo-te adeus. E devo confessar, acreditei que fosses cavalheiro de maneiras mais gentis. Mas como foi que isso aqui aconteceu? Muito bem, se eu fosse o camaleão, que disfarce eu escolheria? Meu sentido aranha. O camaleão está por perto, onde ele está? O coronel disse que devemos tirar as autoridades daqui. Ótimo, eles ficaram por aqui tempo bastante. As autoridades estão saindo. Bem, é melhor eu ficar de olhos bem abertos. Bom trabalho, agente. Coronel, está adiantado. Meu pai me disse uma vez, é o pássaro madrugador que apanha o camaleão. Siga-me. Vejam só isso. Fury está aqui em pessoa. Eu acho que ele queria levá-los pessoalmente para um lugar seguro. Espere um minuto. Oh, não. Ei, você, pode parar aí mesmo. Não atire! Eu sabia que aconteceria. O Homem-Aranha finalmente se revelou. Espere, você não entendeu? Pare! Veja o Fury! O tapa-olho! Está no olho errado! Ele é o camaleão! Atenção, estoque. Informe sua localização. Informe. Está me ouvindo? Fury!